Oh, oh. Chama lá o Diego para me ajudar a descarregar esse carrinho. Tô apurado, hein? Ô Diego, vai lá ajudar teu pai a descarregar o carrinho. Sabe uma coisa? Eu vou lá pro bar tomar cachaça, encher a cara de cachaça, que é muito melhor, que ninguém quer ajudar em nada mesmo. Assim eu já fico bêbado pra lá. Ai, gente, você desculpa ele, que ele tá nervoso. Sabendo que um dia vou encontrar aquilo que ninguém mais e nem o tempo vai tirar de mim, o teu grande amor que na vida de ti eu recebi e que hoje agradeço sem cessar. Se não doesse tanto a solidão do pranto que ainda choro por ter perdido aquela chance que deixei passar, esse dia teria valido muito mais. E muito obrigado pelo recomeço e por tudo mais, que eu acredito no teu grande amor e não tem fim. Porque essa tarde é inesquecível para recomeçar a segunda chance, para a esperança renascer dentro de mim. Se não doesse tanto a solidão do pranto que ainda choro por ter perdido aquela chance que deixei passar. É assim. Mãe, oi. Só que o teu pai tá cada vez pior, tá violento. Coisa que eu nunca fiz, tentar me bater, agora tá.
Na frente todo mundo tentando me bater lá. É. Seu pai tá precisando de ajuda. Precisa ajudar ele. Como que a gente vai ajudar? Então, depois a gente conversa mais sobre isso. Eu tenho que conversar com seu pai primeiro. Ele tem que decidir o que vai fazer, tá bom? Tá bom, mãe. Conversa com o pai, filho. Pensar no que tá fazendo, querendo bater na frente de todo mundo, a vergonha, maltratando os vizinhos. Pode deixar, vou ter uma conversa séria com seu pai. Tá. Não, mãe, hoje não tem jeito não, só vai sair mesmo. Não tem mais jeito não, só aí tá difícil. Mas Pedro, isso aqui é cachaça? Você voltou a beber? É cachaça, é cachaça. O que é na rua? Você tá achando o quê? Na rua é cachaça mesmo. E aí, quem que tem alguma coisa a ver com isso? Alguém me dá alguma coisa? Mas eu dei o dia inteiro atrás desses pombos. Também peguei essa pinga. Agora você tá bebendo? E o que tem a ver uma coisa com a outra? Muita coisa, só porque você tá na rua, não significa que você vai começar a beber. Ah, mas se é, não tem nada a ver. Só um isso pouquinho de pinga. Mesmo. Dinheiro dessa pinga aí, eu ia comprar pão. O cara me deu pinga, eu bebi. Pronto, enfim, acabou. E aí, eu não tô trabalhando, não tô trabalhando pela casa. Não, todo dia eu não trago pão, arroz, feijão pra casa. O quê? Tá trazendo, mas cachaça não. Ah, cachaça não tem nada a ver com cachaça. Vai lá, não, leva esse pão, vai. Leva esse pão pra dentro de casa, pronto. Joga tua cima. Oi, Diego, como que você tá, Diego? E aí, seu pai, aquele dia tava tão nervoso com você? Eu tô pensando em ir embora, te abandonar, me mandar sozinho mesmo comigo. O pai não tem jeito, nunca foi tentar bater, nunca levantou um dedo pra gente, agora começa a fazer essas coisas. É que ele tá bebendo, né? Tá bebendo. Ele tá nervoso, ele tá demais, tá vendo? Não, a mãe, ela nunca chegou a agredir, mas ele fica alterado, né, parece. A gente fica com medo de saber. Não sabe se ele vai, agredindo ou não vai. Que ele... E agora deu uma bebê demais. Sai pra arrumar coisa, chega em casa com um, dois pão e um pote de cachaça. Só. Ele é triste. Ah, mas pensa, não faz isso não com a cabeça quente, não. Eu tô querendo. Porque a rua, você sabe que a rua é difícil, né? Se eu fosse, eu ia ficar lá na casa da avó, mas. Também é difícil pra arrumar condição, mas isso aí é. Chegar lá eu consigo chegar, né? Tá arrumando ele. Mas tenta conversar com ele. É, se eu não melhorar daqui um tempo, não vai ter jeito. A gente já não tá mais conseguindo conviver. Tá, eu só quer me brincar comigo, só quer brigar e querer me fazer passar vergonha na rua. A violência não compensa. Se é assim, é melhor você se afastar. Ah, então, tem que mandar daqui logo, porque ficar conviver desse jeito não tem como. Eu chego em casa, se ele tá em casa, ele já quer que eu saia pra catar as coisas, ferro velho. Aí não, eu saio pra não ficar no mesmo baixo também, aquelas coisas. Senão eu fico. Ah, sai com vinho. Cachaça. Pior que ele não bebia, ele não era assim, né? Não era. Eu já fui trabalhando, mas agora começou a beber, juntou com aqueles mendigos lá, só pronto. E o pior é que você tem que sair, que daqui a pouco você vai agredir ele também, você não vai contar na humilhação. Já não dá, eu chego em casa, se ele tá, eu nem fico muito tempo, só chego, pego o que eu tenho que pegar e vou embora pra não ficar discutindo muito. É, melhor evitar, né? Acontece pior, né? Tá bom, gente. Tá bom. E aí, para pra pensar, pensa direitinho, evita ele. Se evitar, eu tô evitando lá. Tchau, tio. Tá, fica com Deus, tá? Mas agora sei que o tempo perdido não volta mais. Espera de mim uma resposta. Que agora eu possa dar, oh, sem lamentar, sem reclamar.
reclamar. O que eu fui fazer da minha vida? Porque se não doesse tanto a solidão do pranto que ainda choro por ter perdido aquela chance que deixei passar. Esse dia teria valido muito mais. Mãe, tá melhor do que já? Tô melhor, né? Ah, o pai tá perdido na vida, hein? Acho melhor a gente arrumar um jeito de ir pra Mato Grosso ligeirinho, ligeirinho, que senão a gente vai começar a passar fome aqui. A gente já tá mal. Vai chegar uma hora que nós não vai ter mais ninguém por nós. Ah, meu filho, a gente tem que dar uma chance pro teu pai. Ele só tá confuso na vida dele. Logo, logo ele se encontra na vida e volta pra cá. Eu não acredito não, mãe. O pai já virou mendigo. Só vive na rua aí o dia inteiro. A noite também não tá em casa. Por mim, a gente nunca tinha saído de Mato Grosso. Mas como que a gente vai embora daqui? Nós não podemos deixar teu pai aqui sozinho. Ele já tá vivendo sozinho. A gente já devia estar lá no Mato Grosso faz muito tempo já. O pai já não tá mais presente em casa. Parece que esqueceu que tem família. Mas eu não quero voltar pra lá não. Mas eu consigo construir uma vida aqui, chegar lá, fazer tudo de novo. Lá não. Não quero voltar não. Mas Denise, se a gente continuar ficando aqui, daqui a pouco nós vamos começar a passar fome aqui. Um dia falta isso, falta aquilo. Daqui uns tempos nós não temos mais nada pra comer em casa. O que nós vamos fazer? Pelo menos lá a gente tem alguém que ajuda a gente. Mas como que nós vamos embora daqui, meu filho? A gente não pode abandonar teu pai agora. Ele precisa de nós. Ah, mãe, eu vou confiar em você, que você viveu com ele muito tempo, mas por mim a gente ia embora. Vamos acreditar que Deus vai ajudar ele. Logo, logo ele volta. Se não doesse tanto a solidão do pranto que ainda choro por ter perdido aquela chance que deixei passar. Esse dia teria valido muito mais. E muito obrigado pelo recomeço e por tudo mais. Que eu acredito no teu grande amor e não tem fim. Porque essa tarde é inesquecível para recomeçar a segunda chance, para a esperança renascer dentro de mim. Se não doesse tanto a solidão do pranto que ainda choro por ter perdido aquela chance que deixei passar. Outras vezes ele já fez isso, mas tomara que agora ele modifique mesmo.
Agora ele realmente ele tá arrependido de tudo que ele fez. Pela cara dele, ele realmente vai ficar em casa agora. Eu vou arrumar roupa pra ele. Agora a gente tem que aceitar ele. Tá, mãe. É só a gente respeitar um ao outro que tá bom. Isso mesmo. Tem que respeitar o seu pai agora. De hoje em diante acaba. Acaba essa vida que nós temos. Me ajuda que eu saia disso e dê tudo certo que eu vou fazer pra lá. Por aqui você não arrumou nada? Não, não. Aqui, lugar aqui não tem jeito, não. Aqui é só sofrimento e breve, né? Assim, assim. Mas, vamos cair nisso. A gente sai dessa, né? Tirar essa roupa, tomar um banho, hein? Viu? Tá bom. E o Diego? Diego saiu. Tá procurando serviço também. Engraçado. O brasileiro sofre, é marginalizado, uma política porca. Quando você está na rua, você é maltratado, você é mendigo, nem mendigo não tem jeito. Aí o cara, quando tem 12 anos, 15 anos, não pode trabalhar porque tem um bando político que recebe um mundo de dinheiro para criar lei que o cara não pode trabalhar. Mas a boca de fumo o cara pode ir. Eu fico óbvio, indignado com um troço desse. Depois ficar velho que nem eu, acontece o que aconteceu comigo. Ninguém vai dar a mão. Haja paciência, viu? Pô, tá vendo como é que tá a nossa rua aí? Uma porcaria. Tá louco. Moleque. E aí? Ó. Vão sair, né? Vou lá no mercado. Não, dá uma folha desse caderno. Agora eu vou escrever um romance aqui. Tá? Mas, bora uma coisa, hein? Hã? Pode ser lá no mercado. Fui rever aqueles aí. Anos. Vamos lá. Tempo de criança. Momentos de alegria. Em que trago na lembrança. Lembro da minha casinha. De barro e de sapé, da égua baia e a cigana, também do irmão José. Meu bondoso pai, vamos, não perca.
tá pronto. Olha o papel aí, Denis. Ô, Jobel, leva aí pra mim essa parte. Bom, vamos lá, pessoal. Dessa vez vamos ver se a gente sai dessa encrenca de vida aí. Vamos levar a vida numa boa. Vamos correr atrás da paz, não é questão de dinheiro, isso, mas viver em paz, né? Tranquilidade, a gente outro. Uma boa mesmo, vamos trabalhar pra gente ver se a gente alcança a paz em família, né? Sair dessa encrenca, dessa miséria, tá se encontrando hoje. É a questão é viver em paz com todo mundo, vizinho. Olha a cara da vizinha. Então, vamos procurar viver isso aí. E você, Samuel? Espero que você me perdoe. E você também, Denise e Rose. Eu quero pedir perdão para vocês. E Denise, dá um abraço aqui. Eu vim de longe, de um sertão muito distante, e trago um canto, um lamento e um ideal. Vou pra cidade, vou viver minha verdade, o meu sonho e o meu ideal. E é grande o sonho que trago dentro de mim, por isso deixo tudo isso em sim. Deixei tudo o que eu tinha para trás, estas belezas tão bonitas e naturais. Deixei tudo o que eu tinha para trás, estas belezas tão bonitas e naturais. Na cidade, vou ser grande, ser poeta. Vou despertar pra mocidade ser completa. Vou cantar, levar o meu violão. Ser um poeta, um sonhador lá do sertão. Tudo eu garanto que dará muito mais certo, pois o projeto dele em mim vale mais. Deixei tudo o que eu tinha para trás, estas belezas tão bonitas e naturais. Deixei tudo o que eu tinha para trás, estas belezas tão bonitas e naturais. Eu acho uma das maiores emoções da minha vida, uma pela minha própria história de vir de fora e o apoio da minha família, acho que é uma das coisas mais importantes que me tirou de uma situação um pouco diferente dessas que as pessoas estão me vendo aqui. Então, me vendo, acho que não tenho nem palavras para expressar isso. Para mim, é como se a minha própria família me deu tanto apoio para chegar aqui, como se tivesse me dado uma outra vida, o amor da família que me colocou aqui. Bom, que palavras bonitas. Parabéns mais uma vez e muito obrigado. Está aqui a minha mulher, se chama Roselina da Silva. Nós estamos aí juntos já há 18 anos. E essa guriazinha bonitinha aqui, que está com a mão na boca, está emprestada.
E às vezes eu troco o nome da minha mulher por Isabel. Essa confusão danada aí. No passado, gosto de trocar o nome das pessoas. Tenho dois filhos. Menino que não está aqui agora. Tem um outro filho, menino que não está aqui agora. E esta aqui é a Denise. Tem 12 anos. Estuda no colégio. Está fazendo terceira série, terceiro ano. É, canta no coral da escola. E o futuro dela, não sei, que o futuro a Deus pertence. E ela me propôs a fazer um outro trabalho. Então estamos aí na vida, estamos trabalhando para fazer um outro trabalho. E essa caixa aí, pai? É, rapaz, você acha que eu sou de duas palavras, cara? Não falei para você que nós ia fazer um outro filme? Esses dois aqui são os índios que vão ajudar nós. Então vou amar tudo em índio. Xona, eu comprei essa aí para você ser o camaraman do negócio para nós. E vamos, porque agora não vai ter tempo não, tem que ser rápido. Vamos dar uma treinada aí. Aqui, ó, trouxe pra você essa bichona aqui, ó, pra você mexer. Eita porra! É, vai ver o fio aí, vai lá, pega aquela corda lá, porque nós vamos dar um início nesse trem aqui, porque não tem tempo. Aqui é o meu país, nos seios da minha amada, nos olhos da perdiz, na lua, na invernada, nas trilhas, estradas e veias que vão do céu ao corpo, virão do Ipiranga as margens plácidas. Vou passar esse microfone pro Celso aqui, apesar que ele é meio ruim para falar no microfone, mas eu tenho... Bom. É, não tem como contar o filme, né? Então, o que eu posso dizer aqui é... Quero agradecer aqui a universidade, a direção da universidade, pela oportunidade de apresentar o filme. Que para mim é importante a apresentação do filme, né? Aqui, através do professor. E conclusão, eu espero que gostem, né? Porque é um trabalho difícil, é complicado, né? E, bom, não tem muito o que dizer, né? Ah, e obrigado. Denise Marques da Silva, professor William. Aí você conversa com os caras pra nós. Ah. Que